Olha pro céu, meu amor, vê como ele está lindo. Olha para aquele balão multicor, no céu vai subindo. Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Quem gosta de São João aí, ó? Tia hoje veio aqui, ó, toda em clima de São João, com bandeirinha, chapéu de palha na cabeça. Eu adoro São João. Vocês gostam também? E vocês sabem por quê que no dia de São João a gente acende fogueira? Tia vai contar para vocês uma lenda que fala justamente sobre a fogueira de São João. Diz a lenda que há muito tempo atrás havia duas moças. Elas eram amigas, grandes amigas, Maria e Isabel. Pois é, Maria era a mãe de Jesus e Isabel era muito amiga dela. E ela foi até a casa de Maria contar uma novidade para Maria. Ela disse que estava grávida e estava para nascer um lindo bebezinho, o qual ela iria dar o nome de João Batista. Maria ficou tão feliz com a notícia, muito feliz, porque a grande amiga dela ia ganhar um bebê. E Maria queria ser a primeira a saber quando este bebê nascesse. Mas Maria morava muito longe da casa de Isabel. Como é que ela iria saber quando esse bebê nascesse? Foi então que Isabel teve uma grande ideia. Isabel combinou o seguinte com Maria: eu vou mandar fazer uma fogueira bem grande, que assim de longe você vai conseguir vê-la e saber que o menino João nasceu. Mas eu vou também mandar erguer um mastro bem alto e lá no alto colocar uma bonequinha. E assim passaram-se os dias, vários dias. E finalmente Isabel ganhou seu lindo bebezinho. João Batista nasceu. E ela cumpriu a promessa que tinha feito com Maria, né? Para avisar a Maria que ela seria a primeira pessoa a saber do nascimento do seu filho. Mandou acender a fogueira. E lá de longe estava Maria em casa, varrendo o terreiro. E quando olhou lá no alto, ela viu aquela fumaça no ar, com as chamas bem vermelhas. Ela ficou espantada e lembrou da promessa que Isabel tinha feito, né? Aí ela, ó, correu rapidamente e foi para a casa de Isabel. Chegando lá, ela viu aquele lindo bebezinho tão fofinho no colo da sua amiga, o menino João Batista, que nasceu no dia 24 de junho. E por isso que se comemora o dia de São João. Pirpililinha, a história chegou ao fim. E vocês aí, gostam de São João também? Que tal a gente fazer um desenho bem bacana, representando o São João? Com bandeiras, fogueiras, comida de milho e todos os símbolos do nosso São João. Vamos lá? Tchau! Que tu me desses o coração, o céu estava, pois era noite de São João, havia balões no ar.